Eles andam aí. Mas aposto que são bots. É contra o gajo. Trinca. Mas andam ali de barco. É, andam ali de barco. Tem shot? Tenho. Dá isso ao teu irmão. Eu não acho que é meio. Tem ali um shield de 50. Acho que é um shield de 50. Que tiro foi este? Não sei, mas foi daqui dentro. Está aqui. É nesta casa, gajo. Está atrás da casa. Está quieto. Carreguei primeiro que ele, mas pronto. Pode ser nada. E estava a 150. Portanto, sempre não estava a ser. Esquece. Está feito. O que é este barulho? Vai, testa este barulho. É que não consigo ouvir nada. É suspense. Aí o gajo foi à carrinha. Não, pois é. Granadas. Então, não está tudo. Está aqui o gajo. Ele já levou 37. É os enormes. Vai curar teu amigo, vai lá. Acabou a música.
Pá, eu quando quero até sei jogar, pá. O problema é que eu não quero ser. Não queres ganhar todas, não? Não, tem piada. Às vezes gosto de ir para cima deles feito de maluco. As granadas que deu jeito. Olha. Quem é que disparou? É bot? É verdade, estava um gajo no chão. Quando fomos reviver o outro, estava um gajo no chão. De onde é que era esse gajo que estava no chão? Chegaste a vê-lo? Não. Estava aqui um gajo no chão. Gatas. Estava aí um gajo de gatas atrás da casa. Eu nem cheguei a ver se ele morreu ou se não morreu. Nunca consigo acertar nos bots. É lá. Shot azul, queres que é neste bot? Sai um peixe daqueles bons. Peixe de fenda, é isso. Tá, é esse? É. Vou tirar mais um bocadinho. Eu disse que ia cair um bolo. Também nem me lembrei dele. Tem uma sniper boa. É mesmo isso que eu estava a precisar. Olha, duas snipers. Uma para ti e outra para ti. Já tenho. Vamos buscar este carro. Vamos. Tem uma scar? Tem. E o peixe? O peixe está lá atrás. Eu levo depois deixas minis. Eu vou buscar sequer. Piu!
Uma pessoa, se for muito rápida demais, não dá. E ela usa o rift também. Aqui ao lado. O nosso rift? Não, outro. Também são dois. Vão atrás de ti. Bom. Mais 27, mais 31. Ok, e debaixo? Tá. Mataste de cima? Matei os dois, pô. Eu mato tudo. Oh, mataste os dois, só estava no chão, morto. Não, mas. Olha, eu gosto disto. Olha, duas caras. Olha aqui, este aqui mataste. Duas secas. Eu não sei quem é que tinha isto, atenção. Isto estava o tamanho do rastro. Foi o que eu matei. Ora bem. Pois foi o que eu matei. Preciso de curas, não há curas aí. Não. Só se sair aqui. Ia ser o Minis. Atira para aqui. Mas com um tiro, como andei? Esconder a secar? Não está muito bem escondido. É, mas também ninguém vai aí agora. Sei lá. Não quero morrer para esta secar. Quando quer, até pá, até jogo mais ou menos. Até construo, até subo e até. Pronto. É assim que eu gosto. Queres granadas? Quero, que eu tenho um espaço de vida. A medikit, boa. Quero. Quero eu. Aí tu estás mais a sorte, pega. O que é isto? Não sei. Mas também eu ouvi. Estão ali em cima. Então. Opa, para aí. Ai, que ele estava parado. Pega 116. São dois. Estão à frente. Só por causa das cócegas. Passou ali na janela. Eu vi. Passaram os dois. Um atrás do outro. Faltam 8. Só tenho pena que não tenha sido na cabecinha. Olha aqui dois, olha aqui dois. 116. Tô. 28. Tá 9. Tô. Onde está o outro? Está atrás da árvore. Ah. Carregar a arma. E só faltava um. Faltava uma aqui. Dei-lhe dois tiros, só faltava um. Não há mais minis? Faltam seis. Vi uma mini por dois. Não, deixa estar. Eu estava a ver para levar. Olha, estão lá em cima. Olha. 116. Não? Opa, eu por acaso nesta porcaria.
Mas que tiraço, ele estava lá em cima do prédio. E eu apontei para a cabeça, não sei como é que foi no corpo. Que eu pus um bocadinho mais para cima. Ui! Espero que não vá fechar ali, Paulo. Não, não vai fechar ali nada. Não. Fecha a mãe. Tem que sair. Faltam 5. Vai, vou fazer aqui. Vou montar aqui depois. Pá, dá aqui barulho, o que é que é? Olha, estão aqui os gajos, a sério. Temos que matar estes gajos. E não morrer. Não, se fôssemos construir aqui estávamos tramados. Já limparam. Olha, ainda estão ali os gestos. Olha, anda cá. Precisas? Não. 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 Não precisas nada. Que eu já. É bem dali da construção. E onde? Ah, eles estão ali então. Lá de cima. Estão ali à guerra. Estão à fight deles. Outros. Faltam 4 então, são os últimos. Ok. 110? Okay. Ah, foste tu. Eu não ok. Está nocado o gajo. Está ali outro, está ali outro. Deste 110. Não, não ok mesmo. Está ali o outro, ó. A sério, pá. Quem é que foi? Quem é que foi? Eu não vi claro ninguém, que foi. Não sei, não vi ninguém. Ah, está no arbusto, está no arbusto. Onde é que estás? Deixaste-me de fora. Está aí a aparecer. Está aí a aparecer. Estou a ver. Sério, cura, pá. Tens cura? Tenho minis. Só tenho minis, estou a 30, 30, estou a 80 de vida. Não há. Shit. Está ali um a pé. Faltam 2. 116. Boa. Está a ir um para lá. Está a ir um para ali. Está a ver. Por cima jogou melhor. GG! Estamos todos ao mesmo tempo. Viste, tu não me notaste de baixo. Foi mesmo fixe esta. É ao mesmo tempo. Viste? Ah pá. Quando nós queremos, sabemos jogar. Foi mesmo fixe esta. 6 kills.